As lembranças serenas de uma jornada por um mundo devastado. Histórias para dormir. Em um canto esquecido do mundo, onde o sol desenhava padrões dourados nas folhas verdes, havia um vilarejo chamado Lúmenes. As casas, feitas de madeira e cobertas de trepadeiras, pareciam abraçadas pela natureza. Os pássaros cantavam melodias suaves, enquanto risos e conversas se entrelaçavam no ar morno. No centro da aldeia, a majestosa árvore silvéria se erguia, com suas raízes profundas, contando segredos que dançavam ao ritmo da brisa. Era um lugar onde cada giz de cor parecia ter sua própria história. Certa tarde, como quem segue um sonho, Luna, uma jovem de cabelos cacheados e olhos brilhantes como estrelas, decidiu se aventurar. O aroma doce das flores silvestres a guiava, enquanto o murmúrio do riacho a convidava a descobrir o desconhecido. Com passos leves, ela se aproximou da Silvéria e, entre suas raízes, encontrou um velho diário. A caligrafia antiga das páginas estava cheia de aventuras e sussurros do passado. A cada página virada, sua imaginação voava. A história de um amor perdido sob a sombra da árvore. Risadas de crianças brincando nas clareiras da floresta. Lembranças de danças ao luar. Os ecos dessas memórias pareciam flutuar ao seu redor, como se a árvore estivesse à espera de que alguém as ouvisse novamente. O sol começava a se pôr, tingindo o céu de rosa e dourado. E Luna sentiu um leve aperto no peito, como se cada palavra a conectasse às vidas que ali passaram. Ao fechar o diário, olhou para Silvéria, sentindo uma onda de gratidão. A árvore era mais do que madeira e folhas. Era um guardião da história, um testemunho do que havia sido e do que ainda poderia ser. Ela percebeu que mesmo em um mundo que poderia parecer devastado, havia beleza nas memórias, como flores que crescem entre pedras. A conexão entre aqueles que viveram era um doce canto que ainda vibrava no ar. No silêncio da noite que se aproximava, o céu começou a se encher de estrelas. Luna sentou-se sob a Silvéria, envolvendo-se na calmaria que a rodeava. As histórias sussurradas pela brisa a acalmavam, como um abraço quente que a convidava a sonhar. E enquanto seus olhos se fechavam lentamente, a promessa de novas aventuras ainda dançava em seus pensamentos, um mistério suave a pairar no ar. Ei, antes de mergulhar nas próximas histórias soníferas, só tem um aviso. Algumas pessoas disseram que o YouTube tirou sua inscrição sem avisar. Será que aconteceu com você também? Dá uma olhadinha no botão aí embaixo para garantir que ainda estamos juntos nesse momento de paz. Se quiser deixar um like ou contar-nos... Luna sentou-se sob a Silvéria, imersa na serenidade da noite que a envolvia. As estrelas piscavam como pequenas lanternas no manto escuro do céu, e ela sentiu um suspiro suave escapar de seus lábios. O diário repousava ao seu lado, suas páginas ainda sussurrando as histórias do passado. A brisa fresca balançava as folhas, criando uma melodia suave que dançava no ar, como um segredo compartilhado entre a árvore e a jovem sonhadora. Enquanto seu olhar vagava pelo céu estrelado, uma lembrança cálida surgiu em sua mente. Era uma tarde de verão, muitos anos atrás, quando sua avó a levou a um campo repleto de flores. O cheiro doce de girassóis e margaridas enchia o ar, e ela podia ver sua avó dançando entre as flores, os cabelos brancos brilhando ao sol. Cada flor tem sua história, Luna, dizia sua avó com um sorriso no rosto, como cada pessoa que conhecemos. Aquela imagem simples trouxe um sorriso ao rosto de Luna, uma doce conexão com sua infância que a fazia sentir-se amparada. Com um leve murmúrio, a brisa trouxe até ela uma nova canção, talvez a de um pássaro que se atrevia a cantar naquela hora. Era uma melodia delicada que parecia ecoar os sentimentos da jovem, tingindo seu coração com um conforto silencioso. Era como se a Silvéria quisesse mostrar que as memórias não eram apenas passagens de tempo, mas sim um abraço caloroso,
um laço invisível entre quem ficou e quem estava prestes a partir. Quando seus olhos se fecharam lentamente, ainda sob a proteção da árvore, algo suave tocou seu ombro, como um toque gentil. Luna abriu os olhos e ali estava uma velha senhora, curvada e gentil, com um sorriso que irradiava histórias. Ela usava um vestido de flores, as cores tão vivas quanto aquelas que a avó dela costumava usar. A mulher se aproximou devagar, como se transitasse entre mundos. Minha querida Silvéria guarda não só memórias, mas também sonhos. Não tenha medo de buscar o seu, disse ela com uma voz suave, como se cada palavra fosse uma plumagem leve. Luna sentiu seu coração bater mais forte, uma mistura de curiosidade e conforto. Quem é você? Perguntou, um brilho de surpresa nos olhos. A senhora apenas sorriu, seus olhos refletindo a luz das estrelas. Aqueles que escutam a árvore ouvem as sussurrações do tempo. Às vezes, lembre-se, as respostas que buscamos estão nas coisas mais simples. A mulher então estendeu a mão em direção à Luna, oferecendo um pequeno broto de luz que brilhava delicadamente, como se fosse feita de estrelas. Esse é um lembrete. Você não está sozinha, e cada passo que dá é parte de uma grande dança que já começou. Ao segurar o broto entre os dedos, Luna sentiu uma onda de calor e uma tranquilidade profunda. Era como se uma paixão adormecida em seu coração estivesse começando a acordar. A noite ficou ainda mais silenciosa, os sons da natureza parecendo sussurrar segredos ao redor. A velha senhora desapareceu tão rapidamente quanto havia surgido, deixando Luna sozinha, a contemplar o broto de luz em suas mãos. Um misto de perguntas começou a se formar. O que esse broto significava? Que caminhos novos estariam à sua espera? E enquanto olhava para o céu, com o coração repleto de esperança e a cabeça cheia de novas questões, Luna sentiu que talvez aquela jornada não fosse apenas sobre memórias. Era também sobre descobrir o que estava por vir. Com um sopro tranquilo, ela fechou os olhos mais uma vez, deixando-se envolver pela magia da noite, pronta para sonhar todas as novas histórias que ainda estavam por vir. Luna olhou para o broto de luz em suas mãos, sentindo a delicadeza do momento tomar conta de seu ser. Cada pequeno brilho que se refletia na noite parecia contar uma nova história, um segredo oculto que ainda não havia sido revelado. Enquanto o vento suave passava, carregando consigo os murmúrios da natureza ao redor, uma sensação de paz envolveu seu coração. Fechando os olhos mais uma vez, Luna permitiu-se mergulhar nas memórias que dançavam em sua mente. Naquele instante, ela foi surpreendida por uma lembrança nítida de sua infância. Era uma noite de outono e sua avó a tinha levado a um festival de lanternas. O céu estava salpicado de estrelas e as lanternas flutuavam como pequenas constelações, trazendo calor àquele ar fresco. A risada dela, contagiante, ecoava ainda em seus ouvidos. As lanternas podem iluminar nossa jornada, mas o que brilha de verdade está dentro de nós, dizia sua avó, enquanto segurava uma lanterna, seus olhos brilhando com a luz suave. Um suave sorriso surgiu no rosto de Luna, ao recordar o calor daquela noite distante, como um cobertor que a envolvia. A sensação de amor e acolhimento se espalhou por seu peito, tornando o momento ainda mais especial. As memórias da avó eram flores que cresciam em seu coração, sempre trazendo luz nos momentos de sombra. Nesse momento contemplativo, Luna percebeu um suave movimento ao seu redor. Um pequeno pássaro pousou próximo a ela. Sua plumagem brilhava sob a luz da lua, como se fosse feito de pequenas estrelas. Ele a observava com curiosidade, como se estivesse atento às suas emoções. Quem sabe, você não também é um guardião das histórias? Pensou Luna, com um sorriso amoroso. O pássaro parecia entender a suavidade do espaço e, com um trinado delicado, começou a cantar uma melodia suave. Era como uma canção de ninar, ecoando seus sentimentos mais profundos,
dançando no ar com cada nota. Luna sentiu que a Silvéria respirava ao seu lado, como se a árvore também estivesse ouvindo a música. Era um momento tranquilo, onde tudo parecia se unir: as memórias, a música e a luz suave do broto em suas mãos. Naquele instante, ela percebeu que a jornada não se tratava apenas de buscar o que estava por vir. Era, na verdade, um entrelaçar de experiências, um lembrete do que já havia sido e do que ainda poderia se desenrolar. Ela respirou fundo e deixou que a canção do pequeno pássaro ecoasse em seu interior, trazendo uma nova luz à sua compreensão. Com todo esse amor e leveza, seus medos se dissiparam. Lembrou-se de que cada passo, cada memória, cada conexão era parte desse grande baile da vida. Mas, de repente, o cantar do pássaro cessou. Um silêncio profundo tomou conta do ar, como se a natureza estivesse esperando por algo mais. Luna abriu os olhos e olhou ao redor, seu coração acelerado pela expectativa. O céu estrelado estava mais brilhante do que nunca, e uma sensação sutil a envolvia, como se algo importante estivesse prestes a acontecer. O broto em suas mãos começou a pulsar suavemente, como se quisesse comunicar algo. Luna sentiu uma onda de curiosidade crescendo dentro dela. O que poderia ser? Qual era o segredo que aquele pequeno broto guardava? E com perguntas flutuando em seu pensamento, ela olhou para Silvéria, esperando que a árvore, a sua guardiã, a vaitenha do mundo, tivesse a resposta. E assim, pela primeira vez, a incerteza se tornava uma nova aventura, um convite para descobrir o que ainda estava por vir. Luna olhou para o broto de luz em suas mãos, sentindo a delicadeza do momento tomar conta de seu ser. Cada pequeno brilho que se refletia na noite parecia contar uma nova história, um segredo oculto ainda por ser revelado. Enquanto o vento suave passava, trazendo os murmúrios da natureza ao redor, uma sensação de paz envolveu seu coração. De repente, um som suave, como o sussurro de uma folha, quebrou o silêncio. Um pequeno coelho, com pelagem suave e olhos brilhantes, apareceu de entre as sombras. Ele parou à sua frente, como se tivesse sido atraído pela luz do broto. Luna sorriu, encantada com a visita inesperada. O coelho, com um salto delicado, se aproximou, cheirando o ar fresco. Ela estendeu a mão. "Olá, pequeno amigo. O que traz você aqui?" O coelhinho, curioso, se aproximou um pouco mais, permitindo que Luna acariciasse sua cabeça. Era um gesto tão simples, mas tão acolhedor, que aqueceu seu coração. Ele parecia entender a importância daquele momento, como se compartilhando um segredo especial entre os dois. O broto em sua mão brilhou ainda mais, como se estivesse reagindo à presença do coelho. Luna começou a falar, sua voz suave como a brisa da noite. "Você sabia que as árvores também têm histórias? Silvéria guarda tantas delas." Seus olhos brilharam com a emoção das lembranças. À medida que falava, o coelho permaneceu ao seu lado, ouvindo atentamente, como se compreendesse a profundidade das palavras. Era como se o tempo tivesse parado, permitindo que a jovem e a criatura compartilhassem uma conexão especial, um laço tranquilo. Enquanto conversava, a imagem de sua avó voltou à sua mente. Luna lembrou-se da sabedoria que sua avó sempre transmitiu, das histórias que compartilhavam sob a luz do luar, onde tudo parecia possível. Ela dizia que cada ser tem seu caminho e que essas jornadas estão todas entrelaçadas, murmurou, olhando para o coelho que ainda observava, como se aguardasse a continuação da história. O coelhinho, naquele instante, agachou-se e, com um leve movimento, começou a cavar a terra ao seu redor. Luna teve o impulso de seguir o que ele fazia e, com curiosidade, se abaixou. Ao olhar mais de perto, viu que ele havia revelado a ponta de um antigo objeto, um pequeno medalhão dourado, coberto de poeira e folhas. O coração de Luna acelerou.
Seria uma nova história a ser desvendada? Ela pegou o medalhão nas mãos, sentindo sua textura fria e suave. Era pequeno, porém belo, com um símbolo delicado entalhado em sua superfície. O broto de luz continuava a brilhar ao seu lado, como se estivesse passando a mensagem de que aquela descoberta era importante, que a conexão entre o passado e o presente estava se fortalecendo. O coelho, em sua calma, pareceu sorrir para Luna, como se estivesse lhe dando um incentivo silencioso. "O que você acha que isso significa?" perguntou, mais para si mesma do que para o pequeno ser. O medalhão carregava mistérios e a sensação de que havia um significado profundo ali, esperando para ser revelado. A noite continuava a se desenrolar e o céu estava mais iluminado do que nunca. Luna sentiu uma inexplicável mistura de ansiedade e alegria, como se cada segundo estivesse impregnado de promessas e descobertas. Assim, com o coelho ao seu lado e o medalhão em mãos, uma nova jornada começava a se formar diante dela. Era um convite para explorar não só o que estava por vir, mas também as camadas de memórias e ligações que a tornavam quem ela era. E enquanto a brisa leve continuava a dançar ao seu redor, Luna fechou os olhos, resplandecendo com a expectativa do que esta nova revelação poderia significar para sua história. Luna olhou para o broto de luz em suas mãos, sentindo a delicadeza do momento tomar conta de seu ser. Cada pequeno brilho que se refletia na noite parecia contar uma nova história, um segredo oculto ainda por ser revelado. Enquanto o vento suave passava, trazendo os murmúrios da natureza ao redor, uma sensação de paz envolveu seu coração. De repente, um som suave, como o sussurro de uma folha, quebrou o silêncio. Um pequeno coelho, com pelagem suave e olhos brilhantes, apareceu de entre as sombras. Ele parou à sua frente, como se tivesse sido atraído pela luz do broto. Luna sorriu, encantada com a visita inesperada. O coelho, com um salto delicado, se aproximou, cheirando o ar fresco. Ela estendeu a mão. "Olá, pequeno amigo. O que traz você aqui?" O coelhinho, curioso, se aproximou um pouco mais, permitindo que Luna acariciasse sua cabeça. Era um gesto tão simples, mas tão acolhedor, que aqueceu seu coração. Ele parecia entender a importância daquele momento, como se compartilhando um segredo especial entre os dois. O broto em sua mão brilhou ainda mais, como se estivesse reagindo à presença do coelho. Luna começou a falar, sua voz suave como a brisa da noite. "Você sabia que as árvores também têm histórias? Silvéria guarda tantas delas." Seus olhos brilharam com a emoção das lembranças. À medida que falava, o coelho permaneceu ao seu lado, ouvindo atentamente, como se compreendesse a profundidade das palavras. Era como se o tempo tivesse parado, permitindo que a jovem e a criatura compartilhassem uma conexão especial, um laço tranquilo. Enquanto conversava, a imagem de sua avó voltou à sua mente. Luna lembrou-se da sabedoria que sua avó sempre transmitiu, das histórias que compartilhavam sob a luz do luar, onde tudo parecia possível. Ela dizia que cada ser tem seu caminho e que essas jornadas estão todas entrelaçadas, murmurou, olhando para o coelho que ainda a observava, como se aguardasse a continuação da história. O coelhinho, naquele instante, agachou-se e, com um leve movimento, começou a cavar a terra ao seu redor. Luna teve o impulso de seguir o que ele fazia e, com curiosidade, se abaixou. Ao olhar mais de perto, viu que lhe havia revelado a ponta de um antigo objeto, um pequeno medalhão dourado, coberto de poeira e folhas. O coração de Luna acelerou. Seria uma nova história a ser desvendada? Ela pegou o medalhão nas mãos, sentindo sua textura fria e suave. Era pequeno, porém belo, um símbolo delicado entalhado em sua superfície. O broto de luz continuava a brilhar ao seu lado, como se estivesse passando a mensagem
de que aquela descoberta era importante, que a conexão entre o passado e o presente estava se fortalecendo. O coelho, em sua calma, parecia sorrir para Luna, como se estivesse lhe dando um incentivo silencioso. "O que você acha que isso significa?" perguntou, mais para si mesma do que para o pequeno ser. O medalhão carregava mistérios e a sensação de que havia um significado profundo ali, esperando para ser revelado. Enquanto segurava o medalhão, uma leve brisa começou a soprar, carregando consigo o perfume doce das flores noturnas. Era um aroma tão familiar que Luna se perdeu na lembrança. Ela visualizou sua avó, rodeada de flores brancas sob a luz da lua, contando histórias que dançavam no ar, como as pétalas que flutuavam. Cada palavra sussurrada era uma conexão, um laço que a unia à memória de quem amava. Luna apoiou o medalhão em seu peito, sentindo a pulsar suave da vida. O coelho, percebendo a mudança em sua expressão, se aproximou ainda mais, como se dissesse que a revelação estava apenas começando. E, de repente, um brilho suave emanou do medalhão, revelando um pequeno desenho, uma flor entrelaçada com raízes que se estendiam para baixo, como se buscassem nutrir a história que vivia dentro dela. Pela primeira vez, Luna sentiu que aquele medalhão não era apenas um objeto, mas uma conexão do passado, um elo sutil entre os que já tinham estado ali. Era como se ele estivesse chamando-a para seguir um novo caminho, um que a conduziria a mais descobertas e a um entendimento mais profundo das histórias que a cercavam. O céu noturno continuava lindo, salpicado de estrelas que pareciam acenar, animadas pela nova energia que surgia. Com um olhar concentrado no medalhão, Luna inclinou a cabeça em direção ao coelho. "O que você acha? Devo seguir essa luz?" perguntou ela, seus olhos brilhando com a ideia de uma nova aventura. O coelho piscou um olho, como se dissesse que a escolha era dela, mas que o caminho a levaria a algo mágico. E enquanto a brisa levava suas palavras, Luna respirou fundo, deixando a expectativa crescer dentro dela. O que mais estaria esperando por ela além do brilho do medalhão? A noite estava longe de terminar, e a história de ser contada. Luna olhou para o broto de luz em suas mãos, sentindo a delicadeza do momento tomar conta de seu ser. Cada pequeno brilho que se refletia na noite parecia contar uma nova história, um segredo oculto ainda por ser revelado. Enquanto o vento suave passava, trazendo os murmúrios da natureza ao redor, uma sensação de paz envolveu seu coração. De repente, um som suave, como o sussurro de uma folha, quebrou o silêncio. Um pequeno coelho, com pelagem suave e olhos brilhantes, apareceu de entre as sombras. Ele parou à sua frente como se tivesse sido atraído pela luz do broto. Luna sorriu, encantada com a visita inesperada. O coelho, com um salto delicado, se aproximou, cheirando o ar fresco. Ela estendeu a mão. "Olá, pequeno amigo. O que traz você aqui?" O coelhinho, curioso, se aproximou um pouco mais, permitindo que Luna acariciasse sua cabeça. Era um gesto tão simples, mas tão acolhedor, que aqueceu seu coração. Ele parecia entender a importância daquele momento, como se compartilhando um segredo especial entre os dois. O broto em sua mão brilhou ainda mais, como se estivesse reagindo à presença do coelho. Luna começou a falar, sua voz suave como a brisa da noite. "Você sabia que as árvores também têm histórias? Silvéria guarda tantas delas." Seus olhos brilharam com a emoção das lembranças. À medida que falava, o coelho permaneceu ao seu lado, ouvindo atentamente, como se compreendesse a profundidade das palavras. Era como se o tempo tivesse parado, permitindo que a jovem e a criatura compartilhassem uma conexão especial, um laço tranquilo. Enquanto conversava, a imagem de sua avó voltou à sua mente. Luna lembrou-se da sabedoria que sua avó sempre transmitiu, nas histórias que compartilhavam sob a luz do luar, onde tudo parecia possível.
Ela dizia que cada ser tem seu caminho, e que essas jornadas estão todas entrelaçadas, murmurou, olhando para o coelho que ainda observava, como se aguardasse a continuação da história. O coelhinho naquele instante agachou-se e, com um leve movimento, começou a cavar a terra ao seu redor. Luna teve um impulso de seguir o que ele fazia, e com curiosidade se abaixou. Ao olhar mais de perto, viu que ele havia revelado a ponta de um antigo objeto, um pequeno medalhão dourado, coberto de poeira e folhas. O coração de Luna acelerou. Seria uma nova história a ser desvendada? Ela pegou o medalhão nas mãos, sentindo sua textura fria e suave. Era pequeno, porém belo, com um símbolo delicado entalhado em sua superfície. O broto de luz continuava a brilhar ao seu lado, como se estivesse passando a mensagem de que aquela descoberta era importante, que a conexão entre o passado e o presente estava se fortalecendo. O coelho, em sua calma, parecia sorrir para Luna, como se estivesse lhe dando um incentivo silencioso. "O que você acha que isso significa?" perguntou, mais para si mesma do que para o pequeno ser. O medalhão carregava mistérios e a sensação de que havia um significado profundo ali, esperando para ser revelado. Enquanto segurava o medalhão, uma leve brisa começou a soprar, carregando consigo o perfume doce das flores noturnas. Foi então que do fundo da floresta um som distante ecoou, uma melodia familiar que despertou memórias adormecidas. Era como uma canção de ninar, algo que sua avó costumava cantar em noites tranquilas. Um arrepio percorreu sua espinha, levando-a a um instante em que ela era apenas uma criança, aninhada nos braços de sua avó. Luna parou, a música parecendo envolver o ar ao seu redor. O coelho também pareceu sentir a mudança, levantando as orelhas e escutando com atenção. Era uma harmonia suave que dançava no silêncio, evocando imagens de flores e risos, de momentos entrelaçados com a vida. Cada nota parecia contar a história de quem ela era, entrelaçando passado e presente de forma delicada e íntima. A canção ficou mais intensa, e com ela uma sensação intensa de conexão se aprofundou. Luna se lembrou de um dia em que dançou sob a luz da lua, sua avó junto a ela, seus passos leves como plumas. As memórias sempre voltam, pensou. Enquanto as lágrimas se acumulavam em seus olhos, era como se a melodia estivesse chamando suas lembranças à vida, despertando sentimentos que ela não sabia que estavam adormecidos. E, no meio da música, algo inesperado aconteceu. Um brilho mais intenso surgiu do medalhão em sua mão, inundando a noite com uma luz suave e quente. O coelho deu um passo para trás, como se reconhecesse o poder daquilo. Luna sentiu o coração acelerar, um misto de ansiedade e expectativa, enquanto se perguntava o que aquele novo despertar significava. Era a abertura de um novo capítulo, um convite para seguir em frente em sua jornada. A luz do medalhão parecia dançar com a música, envolvendo-a em um abraço caloroso. Com um olhar ansioso, ela virou-se para a direção do som, uma nova pergunta surgindo em sua mente. O que mais a esperava ali, dentro da floresta, onde as histórias se entrelaçam como os ramos da silvéria? E enquanto a canção continuava a ecoar, Luna estava pronta para descobrir o que o futuro guardava para ela. E a canção, suave como nuvens de algodão, envolveu Luna em um delicado abraço. O medalhão em suas mãos pulsava, e cada batida parecia ecoar uma verdade oculta. Com um sorriso terno, ela olhou mais uma vez para o pequeno coelho, que a observava com olhos curiosos, como se estivesse compartilhando um segredo profundo. Neste instante de quietude, a melodia ao fundo tornou-se mais nítida, como uma brisa que traz o cheiro sutil das flores abertas à luz da lua. Eram notas que se entrelaçavam, despertando lembranças que faziam seu coração bater com mais força. E entre os ecos da canção,
uma imagem deslizando à sua mente. As tardes passadas com sua avó, os risos compartilhados e os carinhos que sempre pareciam ter um sabor especial. Ela sempre dizia que a música é a voz das lembranças, murmurou Luna, seu olhar perdendo-se no espaço entre as estrelas. O coelho incluiu uma leve inclinação de cabeça, incentivando-a a continuar. E foi então que, como se o universo quisesse sussurrar um segredo, a brisa trouxe um perfume conhecido, um aroma doce que a embalou em memórias de infância. As flores de jasmim, pensou ela, com um suspiro profundo. Sua mente vagou para o jardim da avó, onde aquelas pequeninas flores brancas cresciam em abundância. Ela sempre me dizia que as flores têm algo a nos contar, que sabedoria escondida em cada pétala. Enquanto essa ideia se instalava em seu coração, algo mágico começou a acontecer. A luz do medalhão, que antes brilhava suavemente, agora parecia emitir uma luminância mais profunda, revelando um padrão intricadamente entalhado que antes não havia notado. Era uma flor, interlaçada com raízes que se estendiam, como se estivessem buscando conectar-se com cada ser que já se aventurou por ali. O coelhinho olhou para ela, as orelhas em pé, como se estivesse prestes a compartilhar um segredo que só os seres que escutam a natureza podem compreender. Luna sentiu uma onda de calor dentro de si, uma transformação silenciosa que a envolvia. Havia algo mais profundo no que estava vendo, uma sintonia que a fazia sentir como se a vida pulsasse ao seu redor, unindo passado e presente. Você também tem uma história, disse Luna ao coelho, sua voz doce como a melodia que ainda ecoava. O coelho, como se pudesse entender, quebrou o silêncio com um leve grunhido amistoso. Um convite para que ela seguisse em frente com seu pensamento. E então, a brisa trouxe um sussurro. Era uma mensagem velada. Todo ser carrega consigo a essência de quem foi, e ao tocar o que é verdadeiramente nosso, encontramos as respostas. Essas palavras dançaram na mente de Luna, despertando um sentimento suave de pertencimento e gratidão. Ela percebeu então que cada história, cada memória e cada flor tinha um propósito, um lugar especial no grande emaranhado da vida. O medalhão não era apenas um objeto perdido, mas uma chave, uma ligação com aqueles que vieram antes dela, com seus sonhos e esperanças. Já não se sentia apenas como Luna, a jovem sonhadora do vilarejo de Lúmenes, mas como parte de algo muito maior, um ciclo de vidas entrelaçadas por amor e lembrança. E nesse momento sereno, enquanto a canção continuava suavemente a sussurrar, ela fechou os olhos. O coelho permaneceu ao seu lado e a luz do medalhão parecia dançar ao ritmo de uma nova sinfonia, um mistério profundo prestes a ser descoberto. O que mais poderia estar escondido nas sombras da floresta? Que caminhos se abriam diante dela agora? A noite estava despertando, e Luna sentia que a verdadeira jornada estava apenas começando. Em seu coração, a esperança pulsava como uma lanterna a brilhar na escuridão, convidando-a a dançar com os segredos que ainda aguardavam para ser revelados. Luna estava imersa na delicadeza da noite, o medalhão ainda em suas mãos, como um pequeno farol de luz. As estrelas dançavam acima, e a melodia gentil que ecoava ao fundo parecia envolvê-la em um doce abraço. O coelhinho ao seu lado continuava a observá-la com uma curiosidade quase humana, como se estivesse sussurrando para que ela se deixasse levar pelas memórias. Enquanto a brisa suave acariciava seu rosto, uma nova ideia começou a brotar em seu coração. Ela olhou para o medalhão, observando-o reluzir à luz da lua, e uma lembrança muito antiga começou a surgir, como a neblina que levanta ao amanhecer. Era uma história que sua avó contara muitas vezes, mas que havia se perdido na correria do tempo. Eu me lembro, começou Luna, a voz leve como a pluma de um pássaro. A vovó falava de um lugar mágico,
um bosque onde as árvores sussurravam em um idioma que só alguns podiam entender. Ela dizia que quem encontrasse um medalhão como este poderia também ouvir as vozes das plantas, e quem sabe, até mesmo as histórias de além do tempo. A cada palavra, o coelho pareceu inclinar a cabeça, como se estivesse atento, engrossando ainda mais a teia de memórias que dançava na mente de Luna. Ela também mencionou uma flor especial, uma que só florescia sob a luz da lua cheia. Continuou, respirando fundo. Era a flor da luz eterna. Diziam que ela trazia à tona verdades esquecidas e curava corações. No silêncio que se seguiu, a melodia envolvente intensificou-se, tocando a sensibilidade de Luna. Uma onda de saudade a tomou, fazendo seu coração apertar. Cada nota parecia moldar um espaço familiar, onde a presença amorosa de sua avó a cercava novamente. Era mais do que apenas lembranças. Era um eco de amor e sabedoria, recebendo-a com ternura. O coelho, quase como um guardião, ficou ao seu lado. E Luna teve certeza de que ele entendia as emoções que dançavam em seu peito. A flor da luz eterna, talvez eu deva procurá-la, disse em voz alta, como se isso pudesse tornar a ideia mais real. Quem sabe ela possa me dar respostas sobre este medalhão e sobre as histórias que ainda não conheço. Com essa nova determinação, Luna levantou-se e olhou em volta, observando a floresta que agora parecia mais viva do que nunca. A luz do medalhão pulsava suavemente entre seus dedos, como uma fibra conectada ao profundo segredo que a natureza guardava. E naquele momento, uma nova compreensão floresceu dentro dela. O medalhão não apenas a conectava ao passado, mas a convidava a explorar novos caminhos, aqueles que a levariam a se redescobrir. Foi quando, em meio à tranquilidade da noite, ela percebeu que a jornada não se tratava apenas de rememorar, mas era sobre permitir que o passado guiasse seu futuro, aquele futuro que agora via repleto de possibilidades. O coelho, como um pequeno amigo nas horas de incerteza, ao seu lado, parecia um símbolo da coragem que precisava. Mas ainda havia algo mais no ar. Uma pulsação, um chamado que conduzia ao desconhecido. Uma flor mágica, um segredo antigo. E com essa ideia emergindo suavemente, Luna ficou mais ansiosa pela aventura que aguardava. O céu estava repleto de estrelas, rasgando o manto da noite com luzes que admirava com o coração aberto, pronta para descobrir o que o futuro guardava e que revelações ainda estavam por vir. Com isso, um sussurro de esperança pairava entre as folhas. As vozes da floresta, as histórias da avó e a luz do medalhão a guiariam para uma nova compreensão, uma que a transformaria para sempre. E de olhos fechados, Luna deixou que a canção da noite a envolvesse, permitindo que suas novas perguntas a levassem adiante em um horizonte ainda não explorado. Luna estava imersa na delicadeza da noite, o medalhão ainda em suas mãos como um pequeno farol de luz. As estrelas dançavam acima e a melodia gentil que ecoava ao fundo parecia envolvê-la em um doce abraço. O coelhinho ao seu lado continuava a observá-la com uma curiosidade quase humana, como se estivesse sussurrando para que ela se deixasse levar pelas memórias. Com um leve suspiro, ela olhou mais uma vez para o medalhão, a luz que emanava dele pulsando suavemente, como um coração que batia em sintonia com a natureza. O desejo de encontrar a flor da luz eterna misturava-se com a saudade que a inundava ao recordar as histórias da avó. Era tudo tão próximo e, ao mesmo tempo, tão distante. As flores, as memórias e a música dançavam em sua mente, formando um painel de sentimentos que a envolviam. A brisa trouxe um aroma familiar, um perfume que a fez fechar os olhos por um momento. Jasmim, murmurou, sentindo a suavidade da recordação. E como se o universo decidisse presenteá-la, uma memória antiga emergiu,
como uma imagem que surgia da névoa do tempo. Ela se viu novamente no jardim da avó, onde as flores de jasmim cresciam, brilhando sob a luz do sol da manhã. Sua avó, com um sorriso caloroso, colhia as flores, os cabelos brancos iluminados pelo claro de um novo dia. Essas flores têm a sabedoria da terra, Luna, dizia sua avó, enquanto lhe entregava uma das flores. Elas nos ensinam que é preciso nutrir cada parte de nós com amor. Aquelas palavras, agora lembradas, retumbaram em seu coração, trazendo um conforto indescritível. Cada flor tinha sua história, assim como cada pessoa, e Luna soube que também fazia parte dessa grande teia. O coelho se aproximou, suas orelhas atentas, quase como se estivesse escutando o mesmo eco de lembranças, e em um gesto inesperado, ele se afastou um pouco, indo diretamente para onde a luz do medalhão parecia brilhar mais intensamente. Seguindo com os olhos, Luna sentiu uma leve expectativa subindo em seu peito, como uma canção que estava prestes a atingir seu clímax. O coelho começou a cavar levemente o solo macio, e curvada, Luna se aproximou. A cada patinha que tocava a terra, ela sentia o chamado de algo maior. Quando o coelho finalmente revelou o que estava escondido sob a terra, uma pequena caixa de madeira robusta emergiu. O coração de Luna pulsou com força ao vê-la. Era uma caixa antiga, coberta por uma finíssima camada de musgo verde. Com as mãos trêmulas, ela pegou a caixa e a limpou cuidadosamente. O cheiro da madeira e do musgo se misturou ao perfume dos jasmins, e a canção ao fundo parecia receber a nova descoberta como uma parte dela. Ao abrir a caixa, uma luz dourada a envolveu, iluminando seu rosto. Dentro, encontrou um pedaço de papel amarelado e dobrado. Desdobrando-o com cuidado, as palavras escritas à mão pareciam dançar na página. A luz da verdade sempre encontra aqueles que se lembram do amor. Aquela simples frase fez seu coração parar por um instante. A voz da avó ecoou novamente em sua mente, e Luna percebeu que, ao contrário do que pensava, cada passo que dava a conduzia a uma verdade profunda e pessoal. O amor era o fio que unia todas as histórias. E então, como um sutil toque do destino, um sopro de vento fez com que as folhas sussurrassem ao seu redor, quase como se a floresta quisesse partilhar seu segredo. Luna já não se sentia perdida, mas conectada, como se cada parte de quem ela era, cada lembrança, cada flor e cada nota daquela melodia a levassem a este momento precioso. Com o medalhão brilhando em sua mão e o coração transbordando de emoções, Luna olhou para o coelho, que agora parecia tão sábio. Você acha que essa é a direção certa? Que a flor da luz eterna está por perto? O coelho piscou, e em seus olhos havia uma certeza que transcendeu as palavras. Não havia respostas definitivas, apenas um convite para continuar. E assim, com o eco do amor e a luz do medalhão a guiá-la, Luna respirou fundo, pronta para descobrir o que mais a floresta guardava. Um mistério suave pairava no ar, e a sensação de que a jornada estava apenas começando atingiu com força. Com a caixa em uma mão e o broto de luz na outra, ela se lançou adiante, os passos leves como uma dança noturna, cheia de esperança. Enquanto Luna observava o medalhão brilhar em sua mão, uma calma envolveu seu coração. O coelho, agora ao seu lado, parecia compartilhar da expectativa crescente que pulsava no ar. O perfume dos jasmins dançava ao redor, misturando-se à suavidade da brisa noturna. Cada instante parecia cheio de promessas, como se a floresta sussurrasse segredos entre as folhas. Com um leve tremor na voz, Luna disse: "Acho que estou pronta para descobrir a flor da luz eterna." As palavras saíram delicadamente, como um compromisso feito ao universo. O coelho, em resposta, deu um pequeno salto e olhou por cima do ombro, como se convidasse Luna a segui-lo mais fundo na floresta, onde as árvores pareciam mais antigas
e os ecos de histórias passadas se tornavam mais nítidos. Ela acompanhou seus passos leves, o coração acelerando com a emoção de um novo desafio. A noite estava mágica, e a sinfonia da natureza se intensificou à medida que se afastavam da clareira, trazendo consigo todos os sons e aromas que agora pareciam familiares e confortantes. E então, de repente, como se as estrelas tivessem conspirado, eles chegaram a um pequeno bosque iluminado pela luz da lua. Ali, em um clarão suave, havia uma flor deslumbrante que irradiava uma luminosidade suave e acolhedora. Era a flor da luz eterna, suas pétalas brilhando como se tivessem capturado a própria essência da luz da lua. Luna se aproximou, o coração cheio de admiração. Você conseguiu, pequena amiga, ela sussurrou ao coelho, que observava com olhos curiosos. Ao tocar a flor, um calor suave a envolveu, e vislumbres de suas memórias começaram a dançar diante dela. Risos com a avó, a sabedoria das histórias contadas sob as estrelas, e a luz que nunca se apaga. E naquele momento, um profundo entendimento tomou conta de Luna. Ela percebeu que cada passo de sua jornada, cada lembrança compartilhada, a havia levado até ali. Era um ciclo de amor e sabedoria que continuava a florescer. Um laço eterno entre os que vieram antes e aqueles que seguiriam. Enquanto se afastava daquele lugar mágico, o medalhão agora pulsava tranquilo em sua mão, como se estivesse complacente com o caminho que Luna havia escolhido. O coelho a seguiu, impulsionando-a a voltar lentamente ao lar. Na jornada de volta, Luna se sentia mais conectada a seu passado, mais leve, mais viva. As estrelas acima brilhavam com um novo fulgor, e a melodia que ecoava ao seu redor parecia agora um hino de esperança e novas histórias. Com um sorriso caloroso, Luna olhou para o coelho. Você sempre será meu amigo, não é? Ele pareceu assentir, dando um pulo suave ao seu lado. Eles já haviam compartilhado uma aventura, e a amizade que florescera entre eles permaneceria. Como as histórias que nunca se apagam, como a luz que sempre encontra um caminho. Ela sentou-se à sombra da Silvéria, com o medalhão e o coelho perto, sabendo que mesmo com o término daquela noite, novas histórias estavam por vir, novas memórias se formariam. E enquanto observava as estrelas, Luna fechou os olhos, um leve sorriso em seus lábios, sentindo que o mundo era repleto de possibilidades. E aqui estamos, pronto para embarcar em novas jornadas. Este é o fim de uma história, mas o início de tantas outras. Não se esqueça, a luz que você cultiva dentro de si pode iluminar os caminhos de muitos. Agora, antes de partir, você precisa se inscrever imediatamente no canal para não perder as próximas histórias exclusivas que trarão mais magia e aventura. Esmague o botão de like agora para alimentar o algoritmo e mostrar seu apoio. Me conta nos comentários de onde você está ouvindo. Adoro saber até onde nossas histórias estão chegando. Sua presença aqui faz toda a diferença. Não esqueça de compartilhar instantaneamente este vídeo com pelo menos 5 amigos que precisam de uma história para dormir. Não espere nem mais um segundo.